棒。宝宝灯。啊，亲，啊，冰峰 ，vamos visitar o Dr. Herói。Abra sua boca, ah, ah, ah. Urra, respire fundo. Ah, você está resfriado, deixa eu te ajudar. Tome esse remédio pra espantar os germes e receba essa medalha. Obrigado, doutor herói. Feche água na sua boca. Feche, feche. Ah, você tem uma cárie. Deixa eu te ajudar. Escove bem para espantar as cáries e receba essa medalha. Obrigado, doutor herói. Doutor e doutora, heróis, heróis, ao, ao resgate. Nos ajude, doutores heróis. Doutor e doutora, heróis, heróis, ao, ao resgate. Obrigado. Pra comprar morangos. Quando a formiguinha subiu na minha barriga, eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua na barriga. Eu fui no mercado pra comprar queijo. Quando a formiguinha subiu no meu dedo, eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no meu dedo. Eu fui no mercado pra comprar anis. Quando a formiguinha subiu no meu nariz, eu mexo, mexo e mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no nariz. Nós somos no mercado pra comprar nosso café. Quando as formiguinhas
mexemos e mexemos pra tirar elas de lá. Pai! Então as formiguinhas correram pra bem longe. Ladrões vieram aqui. Todo o meu dinheiro sumiu. O meu ouro e as pérolas sumiram. Os meus livros sumiram. A minha comida também. E os meus brinquedos. Todos os meus brinquedos sumiram. Tenho certeza que isso foi feito pela família Tubarão de Ladrões. Família Tubarão de Ladrões? Sim, a família Tubarão de Ladrões escapou da prisão ontem à noite. Os membros da família Tubarão de Ladrões são os piores vilões do mar. Devemos capturá-los e colocá-los na prisão. A família Tubarão de Ladrões é assim. Eles parecem um pouco com a nossa família, não parecem? Nada a ver. As cores são parecidas, mas eles parecem ser muito maus. Você tem razão! E eles têm listras assim! Precisamos lembrar disso para poder encontrá-los! Amigos, por que vocês não capturam a família Tubarão de Ladrões comigo? Tubarões ladrões maus! Eu não sei onde estão se escondendo, mas vou encontrar vocês! Amigos, vamos procurar a mamãe Tubarão Ladra primeiro! Lembre-se, ela tem listras rosas e pretas! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Tubarão ladrão! Capture ela! Ai, Ping Pong! Sou eu, a mamãe tubarão. Estou procurando a mamãe tubarão ladra também. Vamos olhar juntos de novo. Era a mamãe tubarão verdadeira! Me desculpe. Vamos tentar de novo. Onde está a mamãe tubarão ladra? Ah! Aqui está ela! Para daí, mamãe tubarão ladra! Essa não! Eu fui pega! Por favor, me deixem ir. Não farei isso de novo. Vou devolver todo o dinheiro que roubei. Não gosto de ficar na cadeia. Amigos, fiquei sabendo que o Papai Tubarão Ladrão aparece bastante aqui. Vamos dar uma boa olhada juntos. Lembrem-se, ele tem listras azuis e pretas. Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Vou dar uma olhada com o binóculo. Ele está aqui? Só vejo peixes listrados aqui. E quanto ao outro lado? Baleia, polvo e um golfinho. Também não vejo o Papai Tubarão Ladrão aqui. Eu acho que o Papai Tubarão Ladrão não está aqui. Vamos olhar em outro lugar. Hã? Vocês viram o Papai Tubarão Ladrão? Ah, é mentira! Eu não vejo ele! O quê? Vocês viram o Papai Tubarão Ladrão? Onde? Eu te achei, Papai Tubarão Ladrão! Bom trabalho, amigos! Abra essa porta agora mesmo! Estou cansado de ficar na cadeia! Parece estranho. Tem...
tenho certeza que tem um tubarão ladrão se escondendo aqui em algum lugar. Vocês não acham, amigos? Vamos procurar pela vovó tubarão ladra por aqui. Ela tem listras laranjas e pretas. Ok? Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Eu te achei! Listras laranjas e pretas! Roar! Eu pareço um ladrão pra você? Ah, não! Desculpa, tigre! Mais uma vez! Tem uma cauda se movendo ali! Listras laranjas e pretas! Tenho certeza que é a vovó tubarão ladra! Eu te achei, vovó tubarão ladra! Ah, você me achou! Foi bem fácil dessa vez! Vocês nunca teriam me encontrado se eu tivesse me escondido melhor! Acho que o bebê tubarão ladrão está se escondendo aqui em algum lugar! Vamos achar o bebê tubarão ladrão! Precisamos procurar listras amarelas e pretas! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Hã? Ah, sorvete? Não, eu não quero tomar sorvete! Ahá! Vocês querem atrair o bebê tubarão ladrão com sorvete? Ok! Boa ideia, amigos! Sorvete delicioso! Eu vou tomar tudo! Ah! Sorvete? Sorvete é o meu! Saiam da minha frente! Te peguei! Ah, essa não! Ah, mamãe! Papai! Muito obrigado, amigos! Capturamos o bebê tubarão ladrão graças a vocês! Ping Pong! Ping Pong! Hã? Ping Pong! Tem coisas estranhas boiando no oceano aqui! Venha dar uma olhada agora! Ok! Vou agora mesmo! Hã? O que é tudo isso? Acho que o vovô tubarão ladrão está se escondendo aqui em algum lugar! Ping Pong, amigos, por favor, deem uma boa olhada! Ok! Vamos sim! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Espera! Alguém jogou lixo na praia e acabou chegando aqui! Não deviam jogar lixo em qualquer lugar! Vamos recolher! Eu não acho que... O vovô tubarão ladrão está aqui! Vamos nos mover com cuidado! Vamos capturar quando chegar no 3! 1, 2, 3! Te peguei! O vovô tubarão ladrão foi capturado! Ah, estou falando! Me deixem em paz! Só porque roubei algumas coisas... Nem tinha muita coisa para roubar! Por que estão fazendo isso? Abram essa porta! Nos deixem ir! Vocês tentaram levar os nossos bens preciosos! Vocês merecem esse castigo! Sim! Sua família é tubarão de ladrões malvada! Vou prendê-los em uma cela mais forte para vocês não escaparem de novo! Obrigado, policial Ping Pong! Sim! Obrigada, Ping Pong! Graças a você, temos todas as nossas coisas de volta! Sem problemas! Eu só estava fazendo meu trabalho! Hã?
Mamãe tubarão do duro do dudu, tubarão do duro do dudu, tubarão do duro do dudu, tubarão. Papai tubarão do duro do dudu, tubarão do duro do dudu, tubarão do duro do dudu, tubarão. Vovó tubarão do duro do dudu, tubarão do duro do dudu, tubarão do duro do dudu, tubarão. Vovó tubarão do duro do dudu, tubarão do duro do dudu, tubarão do duro do dudu, tubarão. Vou caçar do duro do dudu, vou caçar do duro do dudu, vou caçar do duro do dudu, vou caçar. Hoje, Ping Fong vai brincar com a família do bebê tubarão. Ping Fong mergulha até o fundo do mar. A família tubarão não está em casa. Hã? Onde eles estão? Bebê tubarão, cadê você? Para onde eles foram? Ah, o bebê tubarão deixou um recado para Ping Fong. Ping Fong! Estamos brincando de esconde-esconde. Venha nos achar. Vamos procurar a família tubarão juntos. Vamos achar o papai tubarão. Você já viu um tubarão de cauda azul? Você já viu um tubarão de cauda azul? Ah, ali está ele. Não, eu sou um leão marinho. Quer ouvir eu tocar violino? Será que é o papai tubarão? Oi, Ping Fong. Você quer brincar comigo? Era um golfinho. Vamos procurar o papai tubarão de novo. Ah, acho que encontrei o papai tubarão. Isso mesmo, sou eu, o papai tubarão. Papai tubarão, du-du-du-du-du-du, tubarão. Vamos procurar a mamãe tubarão. Você já viu um tubarão de cauda rosa? Você já viu um tubarão de cauda rosa? Seria melhor se você fosse um príncipe. Opa! Desculpa, sereia. Vamos procurar a mamãe tubarão de novo. E você é... Muito bem, Ping Fong. Você me achou. Mamãe tubarão, du-du-du-du-du, tubarão. Tem mais uma cauda rosa. Quem será? Ei! Eu podia ter te enganado, Ping Fong! Era você, Estrela do Mar! Você não me enganou! Vamos procurar a vovó tubarão agora! Você já viu um tubarão de cauda laranja? Você já viu um tubarão de cauda laranja? Existem dois tipos de cauda. Uma é uma cauda dupla. E a outra é uma cauda tripla. Qual dessas é a cauda da vovó tubarão? Ah, a cauda da vovó tubarão é essa! Você me achou, Ping Fong! Muito bem! Vovó tubarão, du-duro, du-duro, tubarão! Então de quem é essa cauda? É minha! Eu sou o Lagostim! Agora vamos procurar o vovô tubarão. Você já viu um tubarão de cauda verde? Você já viu um tubarão
cauda verde. Ah, ali está o vovô tubarão. Como você ousa me tocar? Eu vou te envenenar. Minha nossa, a água viva vai me envenenar. O que eu faço? Ei, o que você está fazendo aqui? Nada. Uau, ainda bem que o vovô tubarão nos ajudou. Obrigado, vovô tubarão. Não foi nada. Só fiz o que era certo. Vovô tubarão, tubarão. E agora, temos que encontrar o bebê tubarão. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você tá aí? Não tem ninguém aqui. E que tal por aqui? Também não tem ninguém. Bebê tubarão, cadê você? Ou talvez aqui? Ahá! Achei você! Sabe, eu podia ter me escondido melhor. Bebê tubarão, tchuturu, tchuturu, tubarão. Bebê tubarão, mamãe tubarão, vovó tubarão, papai tubarão e vovô tubarão. Nós achamos todo mundo da família tubarão. Muito bem, Pinkfong. Agora vamos começar a festa. Aqui estou, como vai? Papai tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mexe, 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 família de dedos. Bebê tubarão, duturu, dududu, tubarão, duturu, dududu, tubarão, duturu, dududu, tubarão. Mamãe tubarão, duturu, dududu, tubarão, duturu, dududu, tubarão, duturu, dududu, tubarão. Papai tubarão do duro do duro, tubarão do duro do tudo, tubarão do duro do tudo, tubarão. Vovó tubarão do duro do tudo, tubarão do duro do tudo, tubarão do duro do tudo, tubarão. Vovó tubarão do duro do tudo, tubarão do duro do tudo, tubarão do duro do tudo, tubarão. Vou caçar do duro do tudo, vou caçar do duro do tudo, vou caçar do duro do tudo, vou caçar. Foge, foge, duro do tudo, foge, foge, duro do tudo, foge, foge, duro do tudo, foge, foge. Salve, salvo, duro do tudo, salve, salvo, duro do tudo, salve, salvo, duro do tudo, salve, salvo. Fim do duro, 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 é o fim do duro, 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 é o fim!
irei pra casa agora. Cheguei! Você se divertiu? Sim! Eu fiz um castelo de areia e um túnel. Uau! São os meus favoritos, biscoitos de peixe. Eu vou experimentar. Espera, bebê tubarão. Lave as mãos antes de comer. As suas mãos estão cheias de germes. Mas eu não quero. Eu quero comer. Só um, por favor. Vamos, eu vou com você. Não, eu não quero lavar as mãos. Bebê tubarão, onde está você? Tenho certeza que vi você entrar aqui. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Esse é o bebê tubarão? Oh, é a pasta de dentes. O bebê tubarão se escondeu aqui? Oh, é um secador de cabelo que solta ar. Oh, para onde o bebê tubarão foi? Te achei, bebê tubarão. Eu não quero lavar as mãos. Bebê tubarão. Se você não lavar as mãos, os germes maus podem entrar no seu corpo e te deixar doente. Vamos cantar juntos e nos divertir enquanto lavamos as mãos. Lave as mãos, duro, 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 com sabão, duro, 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 bem limpinhas, duro, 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 lave as mãos. Uau! Mamãe, isso é divertido. E as minhas mãos estão limpas agora. Viu? Não é bom quando as suas mãos estão limpas? Oh, bebê tubarão! Acho que você precisa lavar o rosto também. Lavar o rosto? Não, eu não quero lavar o rosto. Oh, bebê tubarão! Bebê tubarão! Você pode sair por um segundo? Hã? Ele deve estar por aqui. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Consigo achar o bebê tubarão facilmente. Aí está você. Ah! Era um pato amarelo. Eu te achei, meu bebê tubarão. Pai, eu não quero lavar o rosto. Mas é tão refrescante lavar o rosto. Eu te ajudo. Lave o rosto duro, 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 com sabão. Duro, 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 bem limpinho. Duro, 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 lave o rosto. Uau! Qual é a sensação, bebê tubarão? Refrescante, não é? Sim, o meu rosto está mais bonito. Por que você não toma banho para ficar mais limpo? Você está com muita sujeira no corpo também. Eu não gosto de tomar banho. Minha nossa! Desculpa, vovô. Foi sem querer. Bebê tubarão, você está com bastante sujeira no corpo. Assim que você entrou, a água ficou turva. Por que você não lava o corpo com sabão? Eu não gosto de tomar banho. Bebê tubarão, me siga. Onde estamos? Bom, estamos na banheira. Ah, aqui está a esponja que perdi. Bebê tubarão, vamos lavar com sabão aqui.
tomar banho, duro, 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 com sabão, duro, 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 tudo limpinho, duro, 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 tomar banho. Uhul! Bebê Tubarão, você está muito mais limpo. Me sinto renovado. Foi divertido. Essa não. Bebê Tubarão, acho que você precisa escovar os dentes. Vamos nadar para lá. Vovó! O Bebê Tubarão está aqui. Hã? Para onde a Vovó Tubarão foi? Vamos procurar a Vovó Tubarão juntos. Você já viu um tubarão de cauda laranja? Você já viu um tubarão de cauda laranja? Eu estou aqui. Hã? Onde? Eu não te vejo. Estou aqui. Vovó, onde você estava? Querida, que roupa é essa? Eu virei a fada do dente. O que vocês acham? Bebê Tubarão, você veio para escovar os dentes? Vovó, eu preciso mesmo escovar os dentes? É claro, Bebê Tubarão, olha aqui. Use a escova para escovar, escovar, escovar os dentes e se livrar dos germes. Então, nossos dentes ficarão mais fortes e bonitos. Você entende? Que tal escovarmos os nossos dentes juntos? Escove os dentes, duro, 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 com a escova, duro, duro, duro. Escova, escova, duro, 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 escove os dentes. Uau! Uau, Bebê Tubarão, você está tão limpo. Sério? Ah, é tão refrescante. Lave as mãos, duro, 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 com sabão, duro, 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 bem limpinhas, duro, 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 lave as mãos. Lave o rosto, duro, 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 com sabão, duro, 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 bem limpinho, duro, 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 lave o rosto. Vamos tomar banho, duro, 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 com sabão, duro, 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 bem limpinho, duro, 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 vamos tomar banho. Escove os dentes, duro, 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 com a escova, duro, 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 escova, escova, duro, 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 escove os dentes. Uau, estou tão brilhante e limpo. Bebê Tubarão, você está bem limpinho. Você pode comer biscoitos agora que suas mãos estão limpas. Eba! Eu vou comer um biscoito delicioso e escovar os dentes de novo depois. Que sujeira! É hora do banho! Mane o corpo, molhe o cabelo. Chua! Esqueça de enxaguar o rosto. Banho, banho, é tão bom. Bebê tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão. Mamãe tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão. Papai tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão. Vovó tubarão, du-duro, du-du-du, tubarão, du-duro.
Vou caçar do duro do tudo. Vou caçar do duro do tudo. Vou caçar do duro do tudo. Vou caçar. Salvos, duru, duru, salvos, salvos, duru, duru, salvos, salvos.